Fala galerinha, beleza? Galera, um monte de gente pergunta pra mim: Felipe, como é que funciona o diferencial traseiro da CR-V? Porque ela é 4x4, porém é o sistema real time que chama. Ela não tem botão nenhum para acionar, para desacionar, enfim. Eu queria mostrar um pouquinho para vocês. Nós estamos com um aberto aqui, tá? Esse diferencial ele estava dando uma travada. E um dos motivos dele estar dando a travada é, olha só como é que tá a peneira do diferencial. Olha a sujeira que estava aqui. Essa peneira só tem acesso desmontando, tá? E olha só o estado do ímã aqui também, ó. Esse ímã também só tem acesso desmontando todo o diferencial. Como é que funciona esse diferencial, tá? Esse cara aqui tá ligado, ele tá ligado ao eixo dianteiro, tá? Vem lá da frente, que tá ligado a esse tambor aqui, ó. Esse tambor, ele tá ligado a uma bomba que está ligado ao eixo traseiro, tá? E lá tá ligado ao cardan, que vem a rotação da roda dianteira. Enquanto não tá o 4x4 ligado, a pressão de uma bomba, que é essa bomba aqui e essa bomba aqui, a pressão de uma bomba tá vencendo a pressão da outra. Não tem, a pressão se equivale quando a rotação é a mesma, tá? A pressão se equivale e anula o outro. Quando a pressão da bomba dianteira vence a pressão da roda traseira, da bomba traseira, ele acaba passando a rotação da roda dianteira para a roda traseira. Em que momento que isso vai acontecer? A hora que houver uma patinação da roda dianteira. E ele acaba passando a rotação da roda dianteira, mais velocidade, né, para a roda traseira. Beleza? Então esse aqui a gente vai dar uma geral, vai limpar, vai fechar e vai ficar top. Beleza? Grande abraço!